Thank you. Vou desligar.
Com mais já estás a ter de. Já se foi embora, com certeza. Não. Já se foi a um número de mulheres. Se foi. Sempre aqui. Ali também era tocarem ali no Jonas, no sítio de Jonas. Era giro tocarem ali no sítio do Jonas, para eu filmar também a giro ali. Agora? Olha, veste ser tudo aqui. Não sei, eu já percebi. Mas é. Vai ter que ir para o corrente. Então vamos lá para baixo, não é? Iremos já mesmo para baixo. Faz um quarto de hora. Um canto. Man, the train is almost. Thank you.
Thank you.
Não há palavras. No words. Fantastic. Can you see, please? Yeah.